Fala galera, beleza? Jogos clássicos detonados aqui mais uma vez com Mega Man X Parte 2. Hoje agora, neste momento, vamos enfrentar o chefão chamado de Chu Penguin. Uma altura de 5.84 feet, 237 libras de peso, dois ataques especiais no Shotgun Ice e Sliding. É um chefão bem fácil, não se preocupe. A fase dele é um pouco complicada para iniciantes, mas nada que não seja passável. Então, sem mais delongas. Chu Penguin, senhoras e senhores. Ready! Tenha bastante cuidado nessa fase, porque você vai ser inundado de inimigos logo no início. É uma forma do jogo te dizer: aprenda a desviar, a ter cuidado com o que você faz, né? Vá sempre devagar, com calma, não precisa ter pressa, tá? Você vai acabar sendo morto se você for com muita pressa, não adianta. Uou! Perceba que eu não tô indo muito pra frente, né, com pressa, né? Ah, droga, meu ângulo, meu alcance da arma não foi boa bastante. Normalmente isso acerta, não levaria esse golpe assim, viu? O plasma passaria por baixo, mas o acumulado não. Aqui na caverna você vai enfrentar esses morcegos e essas rodas dentadas, né? Ande sempre acumulando. Por mais que os morcegos morram de um golpe só, né, é importante que você tenha alcance para poder matar esses inimigos mais fortes. Vá com pressa para cá para poder descer na plataforma e conseguir saltar para cá. É meio estranho você conseguir alcançar essa parte aqui, mas basta você dar o salto e quando chegar perto, aperta o botão B de salto de novo e aí dá o wall jump. Normalmente mais rodas dentadas por aqui e ao escalarmos nessa parte da região, chegando na nossa primeira cápsula. Neste momento é a primeira vez que você fala com o Dr. Light, né? Ele, resumindo, conta um pouco da história dele pra você, né? De como ele acha que o mundo não está preparado pra você. Então ele queria que você morasse num mundo um pouco mais calmo. Então ele te guardou dentro de uma cápsula, né? Só que infelizmente parece que você está destinado a lutar, né? Porque o mundo parece precisar de um novo campeão. Então ele escondeu cápsulas que nem essas pelo mundo todo, como forma de fazer com que você evolua, né? Para que você possa aumentar o seu poder, para você ficar mais forte e enfrentar os perigos com mais cautela, com mais força, né? Nessa primeira cápsula aqui nós vamos ganhar um sistema de aceleração que vai aumentar a nossa velocidade, né? Ou nós vamos ganhar o dash. É muito bom você ter essa habilidade logo no início, por isso que ela é colocada, né, logo aqui. Obrigatório você pegar, você não pode passar por cima nem nada. Porque agora, filho, você tá rápido pra caralho. Viu? Só que essa velocidade tem que vir com o dobro de cautela de antes. Perceba que ele joga um monte de mim na sua direção, né? Pra poder você ter esse cuidado. O bom do salto, a rasteira com o salto, é que você aumenta o seu alcance, né, no salto, fazendo com que você possa alcançar canções antes não alcançados. Aqui, por cima, eu prefiro vir aqui por cima, já que embaixo você enfrenta outros robôs gigantes. Nessa casinha aqui, você vai poder destruir ela com o poder do fogo, né? E quando você destruí-la, você vai ganhar um coração. Aqui pra baixo, só pra mostrar pra vocês, porque tá meio chato, complicado, né? Você vai enfrentar esse robôzinho. Ele entraria nesse robô e te enfrentaria. Mas aí, como eu vim pro outro lado, né, eu consegui salvar essa luta pra não perder tempo. Se você decidir por baixo, não tem problema, só toma cuidado com aquele robô. De novo por aqui, tenha cautela, salte quando necessário. Cuidado, né? Sempre tenha cuidado nessas horas.
E nós chegamos no chefão. O pinguim, Tio Penguin, ele é muito simples, né? Ele pode jogar gelo pela boca, ele pode criar robôs de estátuas de gelo, e ele pode fazer um slide pela barriga, que ele vai de um lado da tela a outro. É simplesmente que você tem que tomar cuidado e desviar pulando por cima ou saltando pela parede, né? Vou explicar aqui direitinho na hora. Sempre gosto de acumular o jogo, começar o jogo acumulando, né? Pra dar esse salto grande pro outro lado dele, é só você segurar, fazer a rasteira e o salto ao mesmo tempo, os botões dos dois, e aí você consegue fazer o alcance maior, mesmo da parede. Como eu falei, né? Basta você ficar saltando de um lado pro outro, que facilita bastante. Ele cai logo, sempre pulo de um lado pro outro dele, e aí você consegue vencer. Muito simples. Primeiro chefão, e o nosso primeiro golpe que nós ganhamos é o golpe dele, o Shotgun Ice. A demonstração, né? Você joga bolas de gelo que se batem e que se espatifam pela parede. Shotgun Ice. Bolas de gelo que se batem e se repartem na parede. Bom, meu chefão vencido, isso é tudo. Se fala na próxima, pessoal. Tchau, tchau.